Vendo de volta o vídeo que não presta, ué, dentro da escola. Cuidado, oh. Ah, cuidado. Internet não é má, não é má, é boa. Está nos facilitando a comunicação. Pesquisa, divulgação, mais evangelização. Isso tudo é bom. Eu como crente não posso ser dominada pelo Facebook. Cada coisa tem o seu tempo. Cada coisa tem o seu tempo. Pastor, não pode ser dominado pelo Facebook. Músico, dominado pelo Facebook. Senhor, a gente não pode ser dominado pelo Facebook. Quitandeira não pode ser dominada pelo Facebook. Igreja não pode ser dominado pelo Facebook. Angola não pode ser dominado pelo Facebook. Cuidado. Outside the white.